Mas muito obrigado por terem vindo e que Deus abençoe a todos vocês. E eu estou muito feliz de estar aqui pela primeira vez nesse teatro tão bonito e espero voltar mais vezes, se Deus quiser. Acho que essa roupa está boa, não está? Sorte.
hoje é nada e retrata a morte. Ele foi um rei e brincou com a sorte. Porque agora eu posso fazer isso.
Porque ficou tudo bonito, né? É o que? Tudo está no seu lugar. Quero ver o sol de estampar bem na cara dessa gente. Quero ver quem vai, quem fica, ou quem chega de repente. Quando chego do trabalho, digo adeus, muito obrigado. Canto o céu a noite inteira, no domingo e feriado. Tudo está no seu lugar. Graças a Deus.